Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Banco Original, novidade na conta do Original, no cartão também. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Laliano Lacerda, sou aqui de Montes Claros, Minas Gerais. E graças às dicas do canal, graças às explicações do Leandro, ao canal Cartões de Crédito Alta Renda, tenho conseguido me estabelecer financeiramente e conseguir alguns cartões de crédito. Lógico que eu estou fazendo o upgrade de alguns cartões para não ficar tantos cartões na carteira. E alguns cartões que eu consegui são esses daqui. Isso aí, um forte abraço, valeu, fique com Deus. Gente, o Banco Original tá com uma novidade no aplicativo, além do cartão de crédito também. Vamos ver no aplicativo o que mudou no Banco Original? Veja, no menu aparece extratos, cartões, transferências, pagamentos, investimentos, PIX, recarga de celular, empréstimo, débito automático, portabilidade de salário, seguros, dinheiro de volta, maquininha, agendamentos, depósitos, previdência, comprovantes e tarifas. Clicando em seguros, você vai ver aí seguro de vida ou acidente pessoais, seguro residencial, cartão protegido e seguro de automóvel. Vamos clicar em seguro de vida. Cuide de você e proteja sua família. Coberturas de morte, invalidez, diárias por internação, serviços odontológicos, emergências, consultas online com rede de médicos. Vamos então conhecer um pouquinho deste seguro. Vida protegida, né? Morte, qualquer causa, invalidez permanente, diárias por internação hospitalar, morte por qualquer natureza, morte, qualquer causa de cônjuge, invalidez permanente total por acidente de cônjuge, diagnóstico de câncer, consultas online com médicos do Hospital Albert Einstein, conte com o atendimento dos médicos do Einstein de forma 100% digital. Sempre que quiser, você terá direito a consultas online, de onde estiver, além de receitas e atestados digitais. Olha que interessante, né? Já pensou? Esse hospital aqui é famosíssimo no Brasil e no mundo afora, né? Que legal, viu? Urgências odontológicas. Se você precisar de dentista em caso de emergência, você terá à disposição um especialista para te atender em casa ou no consultório. Também interessante isso, viu? Assistência funeral e sorteios mensais, né? Você recebe um número da sorte para concorrer a um sorteio por mês realizado pela Loteria Federal. Interessante também, viu? Muito legal. Bem, já vimos todas as coberturas aqui, agora vamos ver os valores que nós temos que pagar aqui junto ao seguro de vida e acidente do original. O que mais preocupa hoje em dia é deixar minha família desamparada. Então vamos clicar aqui, fazer um breve questionário, responder um breve questionário e vou clicar em continuar. E aí aparece para mim os valores. Por exemplo, o essencial R$33,90, né? Caso eu queira, e aí tá os valores de cobertura. Se eu quiser um plano melhorzinho, sob medida, por exemplo, R$59,90 por mês, tá? E as coberturas aumentam também. No entanto, para qualquer um desses planos que eu escolher, eu tenho direito ilimitado às consultas online pelo Albert Einstein e também plano odontológico, além de sorteios mensais, tá certo? O plano ideal está R$86,90 por mês e a cobertura aumenta para R$100,000 também, né? Caso eu queira o plano premium, R$148,00 por mês e a cobertura aí R$300,000. Então aumenta também as coberturas. Legal, né? Achei interessantíssimo aqui esse serviço de vida do Banco Original. Também o cartão de crédito do Banco Original tem a possibilidade agora de solicitar 5 cartões adicionais inteiramente grátis. 5 cartões adicionais inteiramente grátis. E o mais legal de tudo, você pode dar um cartão adicional a partir de 10 anos de idade. Exatamente isso. Já pensou o seu filho, o seu netinho, o seu bebê, com 10 aninhos, já usando um cartão de crédito Mastercard Black do Banco Original? É, agora é possível no Original dar um cartão para o seu filho a partir de 10 anos de idade, dando um limite para ele aí usar no cartão de crédito e ajudar você ainda a completar o valor para poder talvez ficar isento da anuidade do cartão. Porque você sabe, gastando 10 mil ou mais,
com o cartão Black do original, isenta anuidade e ainda 1.5 de cashback. O cartão Black do original te dá acesso à sala VIP Terminal 3 de Guarulhos, à sala VIP Mastercard Black 1 e à sala VIP Mastercard Black 2 Express em Guarulhos, no Terminal 3. Vamos conhecer os cartões do original então? Veja! O cartão internacional Mastercard Standard vem com tecnologia contactless por aproximação, o cartão anuidade é grátis para sempre, dinheiro de volta nas compras no crédito, benefícios do menu original, tecnologia contactless por aproximação, até 5 cartões virtuais totalmente grátis, até 5 cartões adicionais sem anuidade, benefícios e experiências do cartão Mastercard. O cartão Gold, a primeira anuidade é grátis, o dinheiro de volta nas compras no crédito, benefícios do menu original, tecnologia contactless por aproximação, personalize até 5 cartões virtuais, até 5 cartões adicionais sem anuidade, benefícios e experiências do Mastercard Gold. Cartão Platinum, a primeira anuidade é grátis, até 1% de cashback em todas as compras, no crédito, benefícios do menu original, tecnologia contactless por aproximação, personalize até 5 cartões virtuais, até 5 cartões adicionais sem anuidade, benefícios e experiências do Mastercard Platinum. Já o Mastercard Black, melhor cashback, até 1.5 de cashback em todas as suas compras no crédito, benefícios do menu original, tecnologia contactless por aproximação, personalize até 5 cartões virtuais, até 5 cartões adicionais sem anuidade, benefícios e experiências Mastercard Black. Para que você entenda a pontuação do cartão, só para você saber, o cartão internacional, o verdinho, ele começa com 0.15 de pontuação e pode chegar até 0.30 de pontuação. Já o cartão Gold, ele começa com 0.25 de cashback e pode chegar até 0.50. Já o cartão Platinum começa com 0.50 e pode chegar a 1% de cashback. E já o cartão Black, 0.75 e pode chegar até 1.5 de cashback, tá certo? O cartão internacional não tem anuidade nenhuma, ele é 100% grátis. Tá aí pra vocês as novidades do original aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Espero que vocês tenham gostado. Caso queira abrir uma conta no original, muito fácil, rápido, é só chamar os consultores do original, o gerente do original, a Raquel, o Levi e a Elaine, aqui pelo WhatsApp, que eles ajudam você a abrir uma conta rapidinho e quem sabe liberar um limite e quem sabe um cartão de crédito, não é verdade? Aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para os abraços, então? Luci Santos Calles, um grande abraço. Nunes Silva, membro do canal, um grande abraço. Milton Reis, um grande abraço. Renato Lima, um grande abraço. Dom Romero Moreno, um grande abraço, membro do canal. Rafael Vidal, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.